Bom dia a todos e a todas, todos os presentes, colegas vereadores. Havendo quórum, declaro aberta a presente sessão da Comissão de Constituição e Justiça, sessão ordinária. Desde já, adentro a pauta do dia e aviso a Vossas Excelências o projeto, o item 1 da pauta, eu. Em razão de uma conversa com a diretoria administrativa, eu vou retirar ele da pauta para colocar na próxima. Tem uma questão referente a um voto em separado aqui que a gente precisa discutir juridicamente, então vou retirar a próxima pauta, ele será inserido. Item 1. É um projeto que já foi votado na reunião passada, mas em razão de algumas discordâncias em relação ao conteúdo do voto em separado, que a diretoria legislativa está questionando, então vou conversar com eles a respeito do assunto. Senhor presidente, questão de ordem. Questão de ordem, vereador Pedro Zulão. Senhor presidente, quero fazer só a inversão de pauta. Sim. Até por causa do horário, às vezes não pode chegar nele. No projeto de número 15 do presidente da Câmara, e já quero pedir aos colegas vereadores que eu vou pedir vista desse projeto para a gente fazer um estudo melhor. Pedido de inversão de pauta, vereador Pedro Azulão Júnior. Pedido de inversão em votação. Favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Pedido de inversão aprovado. O projeto está em discussão. Pedido de vistas do vereador Pedro Azulão Júnior está em votação. Favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Pedido de vistas aprovado. Item 15 da pauta. Próximo, voltando aqui à ordem natural aqui, o item 2, projeto de autoria do vereador William Veloso, projeto de número 228/2021, projeto que confere o título ao município de Goiânia de Capital Nacional da Música Sertaneja. Procuradoria manifestou pela inconstitucionalidade, vereador relator Bruno Diniz pela aprovação. Senhor presidente, bom dia. Eu quero pedir vistas do projeto em tela. Portanto, pedido de vistas, vereador Bruno Diniz, item de número 2 da pauta, pedido de vistas em votação. Os favoráveis se manifestam como estão, os contrários se manifestem. Pedido de vistas aprovado. Vereador William Veloso, com a palavra. Senhor presidente, esse pedido de vistas é para oportunizar o diálogo com as partes envolvidas aí nos diversos gêneros musicais, até demonstrando da minha parte aqui um comportamento republicano e democrático. Então, eu já deixo à disposição dos representantes da música regional aqui o nosso gabinete para que, durante o decorrer da semana, até a próxima terça-feira, porque quarta é a nova sessão, para que a gente possa sentar, que a gente possa analisar aí os pontos que, porventura, estão sendo divergidos aí pelas partes, tá bom? Fico à disposição de vocês, viu, Chachel? Olha, na presente reunião, até porque o projeto foi retirado, o projeto houve pedido de vistas, o projeto foi aprovado, pedido de vistas, portanto, o projeto não está mais na pauta, tá? Caso o projeto estivesse, não tem problema, como nas próximas reuniões, as reuniões são sempre abertas para todos aqueles que quiserem participar, mas agradeço a participação. Em razão da presença do vereador Capucena, quem agradeço, presidente da Comissão Coirmã da Constituição e Justiça, Comissão Mista, através de um pedido de Vossa Excelência, eu vou propor uma inclusão, inversão de pauta do projeto de número 79/2021, projeto que concede ao município de Goiânia título de capital do agronegócio e dá outras providências. O relatório, vereador Capucena. Vereador Capucena. E o relator? Relator, vereador Abel. Projeto que concede título de capital do agronegócio a Goiânia. Pedido de inclusão e inversão de pauta em discussão. Se favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Pedido aprovado. Projeto está em discussão. Senhor presidente, questão de ordem. Questão de ordem, vereador Pedro Zulão Júnior.
Eu quero saber se o vereador Cabo Sena também vai trazer um boizinho daquele lá para cada um de nós aqui, que ele fez questão de ir lá no prefeito entregar. Então, quem vai votar é nós aqui, viu, meu amigo? Eu tô guardando o meu aqui também. Brincadeira com meu amigo. Pode dirigir o gabinete. Olha, e ontem eu tive a honra de almoçar ao lado do meu amigo Cabo Sena, viu? Um vereador que, cada dia que passa, ele conquista nosso coração aqui. Cara, pode. Excelente pessoa. É que eu falo, essa legislatura está me dando essa oportunidade de conhecer esses vereadores mais de perto. E eu faço referência ao meu amigo, o vereador Cabo Sena, aí, como um irmão meu. Um abraço. Presidente, só pela ordem, vereador Bruno Diniz, vereador William, posteriormente, vereador Pastor Wilson. Senhor presidente, inicialmente eu quero parabenizar o vereador Cabo Sena pela propositura. Nós não podemos deixar de destacar a importância do agronegócio para a economia goiana e goianiense. E eu acho que essa honraria, ela vem em uma medida propícia. Já me manifesto favorável à propositura. Obrigado, vereador Bruno. Vereador William Veloso. Esquece-me meu não. Vizinho de mesa, né, Cabo Sena? Nós estamos aqui com um projeto com um viés muito parecido com o seu, porém com outro objeto, né? Te parabenizo pela propositura e, acima de tudo, te faço, até por colaboração, tenho certeza que você fez essa análise, títulos concedidos às cidades atraem visibilidade em investimentos. Essa matéria foi feita em 2018 e elencando todas as cidades do Brasil que, por uma questão de mérito, conseguiram receber esses títulos. E a comparação, 3 anos depois, é que as cidades evoluíram muito, porque um título dessa natureza, ele promove o turismo, promove eventos, feiras. Então, eu te parabenizo e certamente esse projeto já está fundamentado para chegar até aqui, passou pela Procuradoria. Então, é isso aí, é esse viés que nós temos que pensar na cidade. Às vezes as pessoas ficam arraigadas aí em determinados tipos de cultura e não deixam. O propósito nosso do vereador aqui é proporcionar crescimento para a cidade através de ações como essa, ações com propositura, propositivas, que vão atrair mercado e atrair receita para o nosso município. Parabéns, viu? Posso até Vereador Pastor Wilson, com a palavra. Presidente, bom dia a todos os vereadores. Quero parabenizar aqui, Cabo Sena, pelo projeto, tá? Parabéns ao relator, o Abel. Mas eu estou meio chateado, você sabe, né? Você tem lá na minha rua inaugurar a obra, agora... Pelo amor de Deus, né, Zulinho? Na minha rua, fazendo praça e inaugurando obra. Tá vendo como é que tá? Tô brincando, chefe. Parabéns pelo projeto. Já tem meu voto de aprovação, viu? Palavra para o autor do projeto, vereador Cabo Sena. Obrigado, presidente Henrique Alves, meu amigo, pastor Wilson, Bruno Diniz, meu vizinho William Veloso, Mauro Rubem, Célio Silva, amigo Azulim, ora Azulim, ora Azulão. E agradecer aqui em especial ao vereador Jefferson Abel, que foi o relator desse importante projeto. Esse projeto é um projeto que vai simplesmente dar o título ao que já existe, presidente. Nós somos, sim, a capital do agronegócio. E nós estamos aqui reverberando de forma oficial e agradecendo todos os vereadores aqui da Comissão de Constituição e Justiça e Redação, solicitando aos senhores que aprovem esse título. Não tem um centavo de gasto para aprovar esse título, já o que estão sendo pagos pelo poder, ou melhor, pela população, que são os nossos salários. Esse título vai trazer um benefício muito grande para a Goiânia. Vai fazer com que as empresas do agronegócio se instalem em Goiânia
e que tem esse título importante. A pandemia iniciou e o que segurou a pandemia foi o agronegócio. Então, portanto, depois de ter conhecido uma pessoa simples que me motivou a criar esse importante título do agronegócio. Então, portanto, quero agradecer ao presidente por colocar o projeto em pauta através de inclusão e inversão e solicitar dos senhores, nobres pares, que votem favorável, porque quem vai ganhar é Goiânia. E, com certeza, como disse o vereador William Veloso, para concluir, daqui a alguns anos, a diferença financeira da cidade ela vai existir. Então, portanto, agradecer e parabenizar a todos os senhores que votam favoráveis. Muito obrigado. Obrigado, vereador Cabocena. Questão de ordem, relator do projeto, vereador Jefferson Abel. Posteriormente, o projeto vai em votação. Presidente, bom dia. Quero aqui parabenizar o vereador Cabocena por propor esse projeto tão importante para Goiânia. Tendo em vista, vereador Cabocena, que esse projeto não só ajuda a nossa cidade na questão da economia, gerando emprego, gerando oportunidades, mas também na questão social, na questão cultural, tendo em vista que, por exemplo, na pecuária, época de pecuária, na questão do agronegócio, vem gente do Brasil todo, não só participar deste evento, mas, de uma certa forma, gera emprego, gera recurso e gera algo social, porque é uma forma de atrair, né, eu como presidente da Comissão de Esporte, Lazer e Cultura, a forma de atrair pessoas de todo o Brasil à nossa capital. Então, quero parabenizá-lo e já declarar aqui meu voto favorável a esse projeto. Obrigado, vereador Abel. O projeto está em votação. Projeto número 79/2021. Os favoráveis se manifestam, como estão os contrários, se manifestem. Projeto aprovado. Obrigado, vereador Cabocena. Parabéns pelo projeto. Já passo para o item 3 da presente pauta, projeto de número 214/2021. Projeto que dispõe sobre a vedação do uso de novas formas de flexão. Projeto que trata sobre a vedação do uso de novas formas de flexão de gênero e de número das palavras da língua portuguesa em contrariedade às regras gramaticais consolidadas no país. Eu queria justificar esse projeto pelo seguinte sentido. Esse projeto havia sido votado na última sessão, tá? Inclusive com o voto contrário do relator, vereador William, que no projeto, na verdade, vereador William colocou, apensou o primeiro voto, o primeiro relatório foi pela... Do Ronilson. Ah, é o 4? Não, então desculpa. Então foi... Eu acho que... É verdade, você tem razão. Realmente. Então eu que desculpo o erro aqui, mas de qualquer forma o projeto está em pauta. Projeto número 214/2021 dispõe sobre a vedação do uso de novas formas de flexão de gênero e de números das palavras da língua portuguesa. Procuradoria manifestou pela inconstitucionalidade por projeto violar a competência privativa da União para legislar sobre diretrizes da educação. Relator, vereador Isidio, manifestou pela aprovação. O projeto tinha pedido de vistas de minha autoria e do vereador Mauro Rubem. Senhor presidente, eu vou apresentar um voto em separado. Bom dia a todas e todos, né? Aqui, um dia triste, perdemos aí o Iris, né? E também, pessoalmente, perdi uma grande amiga ontem, uma jornalista, Maísa Lima. E aí... Bom, senhor presidente, eu fiz um voto separado. Eu acho que tem uma disputa muito violenta na sociedade, ela dá em todos os níveis, inclusive na discussão que trata do projeto, que é da percepção mesmo de como é que as pessoas devem usar a língua portuguesa, né? Entre outras coisas. Mas, no nosso entendimento, esse processo, esse projeto não deve prosperar. Eu apresento um voto separado pelo arquivamento dele, considerando que é uma intervenção profunda, né, no processo da própria língua portuguesa e também fere, né, o que já dispõe. Estamos falando do projeto número 3 aqui, terceiro. Então, eu apresento esse voto em separado. No nosso entendimento,
Eu entendo, vereador Ronilson, tem várias iniciativas muito interessantes, mas nós entendemos que esta não deve prosperar. É isso, presidente? Obrigado, vereador Mauro Rubem. E eu quero fazer uso da palavra também, até para fazer coro às suas palavras. Concordo que o vereador Ronilson tem propostas interessantes, que várias já foram, inclusive, aprovadas por essa comissão, mas na medida em que você restringe o uso da língua portuguesa, primeiro que eu acho que é passível de inconstitucionalidade esse projeto, eu acho que é competência privativa da União você tratar sobre diretrizes de base da educação, como é o caso do projeto. Portanto, eu concordo, inclusive, com a Procuradoria, tive a oportunidade de ler o parecer da Procuradoria, nesse caso, acho que a Procuradoria da Câmara está correta em entender como inconstitucional o presente projeto. Então, apesar de não votar, faço coro às palavras do colega vereador Mauro Rubem. Vereador Marlon. Quero também usar a palavra para votar de acordo com a Procuradoria e de acordo com o voto separado do nobre vereador, excelentíssimo Mauro Rubem, que sempre muito sensato, explanou muito bem, como também o presidente da CCJ, Henrique Alves. É muito importante a gente se atentar que essa Casa de Leis não tem autonomia para legislar sobre esse assunto, da mesma forma como já foi evidenciado pela Procuradoria, e é muito importante a gente seguir nesse sentido. E meu voto é de acordo com o voto separado do vereador Mauro Rubem. Vereador William Veloso. Senhor presidente, só uma observação. Eu concordo que isso é privativo da União, tem a minha concordância, eu acompanho o voto da Procuradoria, mas já manifesto que eu sou extremamente contra essas formas de flexão de gênero. Eu acho que a língua portuguesa ela é rica o suficiente para não precisar que a gente invente aí novas formas de linguagem. Então, o projeto é, na minha opinião, é inconstitucional, porque não é competência nossa. Tá bom. Mas a propositura, o tema e a ementa, eu concordo com ela. Portanto, obrigado. Coloco o voto em separado do vereador Mauro Rubem aqui em votação. Presente projeto em votação. Voto em separado do vereador Mauro Rubem pelo arquivamento do projeto. Os vereadores favoráveis ao voto do vereador Mauro Rubem permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Não havendo manifestação, aprovado voto em separado, portanto, projeto arquivado. Pedido de inversão e inclusão de pauta por parte do ilustre vereador Pastor Wilson, projeto de autoria do vereador Sandy Júnior. Projeto de número 287... de 21, projeto que altera o nome da Avenida A, que fica localizada no setor oeste, para a Avenida Dr. Anis Hassi. Relatório pela aprovação, parecer da Procuradoria pela constitucionalidade. Portanto, projeto está em, proposta de inclusão e inversão de pauta está em votação. Sobre as formas como estão os contrários, se manifestem. Aprovada, o projeto está em discussão. Senhor presidente. Vereador Sandy Júnior. Só para esclarecer todos os colegas da CCJ, que a lei orgânica do município exige que quando você for trocar nome de uma rua, que tenha as assinaturas dos moradores. Essa rua, ela tem 70% é a Praça das Mães, no setor oeste, que é em frente ao Hospital São Salvador. Então, é uma rua muito pequena. Então, foi possível pegar a assinatura de todos da rua. Até porque o doutor Anis Assi, um dos mais antigos médicos de Goiânia, faleceu com 96 anos de idade, em homenagem mais do que justa, trocar o nome de uma rua que tem um número, para o nome de um dos homens mais importantes da medicina de Goiás, aliás, no Brasil, ele é reconhecido com o tratamento lá 60 anos atrás, assim que ele se formou, que foi da doença de Chagas. Ele tem trabalho sobre a doença de Chagas, respeitado em todo o Brasil, por isso que, atendendo o pedido da classe médica e de todos da área de saúde, essa homenagem é mais do que justa a um dos médicos pioneiros de Goiânia, o doutor Anis Assi.
Obrigado, vereador Santos. O projeto está em discussão. O projeto está em votação. Salvará se a comissão, os contrários se manifestem. Projeto aprovado. Próximo item da pauta, item 4. Agora sim, projeto do vereador Ronilson Reis também. Projeto número 179/2021, que dispõe sobre a instalação de proteção nas janelas e varandas, nos apartamentos e áreas de uso comum nos condomínios verticais. Só dar uma explanação por que esse projeto está voltando à pauta, que ele tinha sido arquivado na última reunião. Nós tínhamos um primeiro parecer do relator pelo arquivamento do projeto e foi juntado no dia um segundo parecer pela aprovação do projeto. Como o único dos dois que estava registrado no CIL, que é o sistema interno da Câmara, era o parecer pelo arquivamento, então o que ficou na pauta, que estava descrito aqui, era o parecer pelo arquivamento. Então, para evitar a confusão, o projeto ele está sendo levado novamente à pauta, justamente para que possa ser analisado novamente a pedido do autor do projeto, vereador Ronilson Reis. E, antes de entrar na análise do projeto, eu gostaria de pedir vistas do mesmo, para discutir e verificar algumas situações que eu vejo que eu posso melhorar o projeto aqui nesse sentido. Portanto, pedido de vistas de minha autoria, coloco em votação o pedido de vistas, favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem, pedido aprovado. Item 5 da pauta, autoria da vereadora Gabriela Rodarte. Projeto número 166/2021 dispõe sobre anistia de multas administrativas sob égide de decretos e leis que versam sobre enfrentamento de emergência de saúde decorrente da Covid-19. Procuradoria manifestou pela inconstitucionalidade, relator vereador Pedro Azulão pela inconstitucionalidade. Pedido de vistas dos vereadores Henrique Alves, Isabel, Mauro Rubem e Bruno Diniz. O projeto está em discussão. Não tem... Projeto inconstitucional. Aqui. Vereador Mauro. De vistas do projeto, entendo que muita coisa que estamos votando agora, já nós estamos em outra fase da própria pandemia, porém, eu entendo que a Procuradoria, neste caso, eu divirjo muito com a Procuradoria. Aliás, presidente, não podemos encerrar o ano sem ter aquela reunião com a Procuradoria. Queremos ver todos os procuradores, né, trabalham aqui na casa, não duvidamos disso, mas é necessário. Porém, nesse caso, eu me alinho ao posicionamento da Procuradoria, apresento o voto separado pelo arquivamento. Obrigado, vereador Mauro Rubem. Voto em separado pelo arquivamento. Não havendo mais inscrições, eu vou colocar o voto em separado do vereador Mauro pelo arquivamento em votação. Portanto, os favoráveis ao voto vereador Mauro pelo arquivamento permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Portanto, é aprovado o voto em separado pelo arquivamento. Entrando nos projetos de lei, item 6, projeto de autoria do prefeito, PL de número 237/2020, cria o Centro Cultural Casa de Vidro Antônio Polteiro, com espaços internos nominados e dá outras providências. Procurador da Câmara manifestou pela aprovação, relator vereador Mauro Rubem também pela aprovação do projeto. O projeto está em discussão. Senhor presidente, eu só quero ressaltar a importância do poteiro no cenário cultural goiano, nacional e internacional. Certa feita, eu estava no Mosteiro de São Bento, em João Pessoa, na parte cultural do mosteiro, e me deparei com a obra do poteiro. Quando eu disse que era contemporâneo, conterrâneo do poteiro, a pessoa ficou extremamente entusiasmada e ressaltou as qualidades do poteiro como artista. Diante disso, eu acho que essa é uma justa homenagem. Foi juntado. Obrigado, vereador Bruno Diniz, vereador Mauro Rubem. Inclusive, só ressaltar, projeto de autoria do ex-prefeito, Iris Rezende. Senhor presidente, eu quero também, concordando com o vereador Bruno, Antônio Poteiro tem essa referência para o Estado de Goiás, e destacar, eu entendo aqui, né,
que o fato da prefeitura ter concluído o Centro Cultural Casa de Vidro. Eu acho que é um processo importante, já estive lá algumas vezes, já usei para reuniões com fazedores de cultura, né? Entendo que nós precisamos, inclusive, aproveitar a lei orçamentária que aqui está, garantir o orçamento específico e ampliar o orçamento da Secretaria de Cultura, uma das secretarias mais importantes que nós temos. Né? Entendo que esse projeto ele conclui um ciclo, que foi a conclusão daquele centro, daquele espaço cultural, uma ideia já da década, do início, final da década de 90, início dos anos 2000, né? E agora foi concluído, e dá o nome de Antônio Poteiro, e eu sou daqueles que a gente precisa potencializar para que aquele espaço tenha recurso, né, para que não só fique ali um lugar bonito, como já o é, mas que ele tenha a capacidade de abrir para a sociedade, para usá-lo. Vereador Bruno Diniz. Vereador Mauro Rubem, o primitivismo rupestre do Poteiro é tão importante no cenário cultural que ele é reproduzido em demasia, né, e você consegue notar isso nos demais artistas, em razão da importância cultural dele. Exato. Não, senhor presidente, eu só reitero aí o voto que já fizemos, já manifestamos, tinha uma honra de relatar esse projeto, né, e vamos acompanhar então todos aí pela aprovação. O projeto está em discussão, o projeto está em votação, favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem, projeto aprovado. Próximo item, item 7 da pauta, também de autoria do prefeito municipal, projeto de lei de número 373/21, projeto que desafeta de sua destinação primitiva e autoriza a permissão de uso de área pública situada entre as ruas 529 e 27 do setor centro-oeste, a permissão concedida à paróquia São Pio X. A Procuradoria manifestou pela juridicidade, relator vereador Mauro Rubem, não, desculpa, relator vereador Jefferson Abel pela aprovação. O projeto está em discussão, vereador Pastor Wilson. Presidente, essa área já tem construção nela? Sim. A área aqui já está consolidada, construída, essa obra nela já existe. É a formatação da sessão de uso. É uma regularização, na verdade. Eu não vou pedir vista, não. É mera regularização de uma área que já está construída, está implantada, está em funcionamento, só está regularizando a questão da área. Portanto, o projeto está em votação. Favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Projeto aprovado. Item 8. Senhor presidente, item 8. Vereador. Pode continuar. Obrigado, vereador. Autoria do vereador Jefferson Abel, PL de número 187/21, institui a carteira de identificação do autista no âmbito do município de Goiânia. A procuradora manifestou pela inconstitucionalidade, por já haver lei que dispõe sobre o mesmo tema, relator vereador Mauro Rubem manifestou pelo arquivamento. O projeto está em discussão, vereador Mauro Rubem. Senhor presidente, eu quero, nobres vereadores me permitam, apesar de ter sido relator do projeto, eu queria pedir vistas para dar uma revisada no meu próprio relatório. Eu quero conferir aqui, o autor do projeto trouxe novas informações e eu peço a todos a confiança aí de um pedido de vista nesse projeto. Presidente. Vereador Pastor Wilson. O Abel, pelo que eu entendi aqui, já existe essa lei, né? Ela foi feita lá na Assembleia, não foi, Mauro? Um dia que a gente fizemos audiência pública dentro da Assembleia Legislativa, hoje o autista já tem a carteirinha que ele pode ter trânsito livre, tanto ônibus, eu acho que, se não me engano, até passagem aérea, tá? Eu acho que já tem já essa lei já. Vamos só votar, que acho que tem precedência o pedido de vistas do vereador Mauro Rubem. Eu vou votar o pedido de vista e posteriormente eu vou dar... Estamos aqui para ajudar, viu? É só para entender melhor o projeto. Eu vou dar a palavra para todos aqueles que solicitaram. Portanto, pedido de vistas, vereador Mauro Rubem, em votação, favoráveis como estão, os contrários se manifestem, pedido aprovado. Pela ordem, vereador William, posteriormente vereador Marlon. Presidente, a lei que o nobre vereador Pastor Wilson colocou realmente existe, ela é do âmbito estadual, mas também tem a do âmbito municipal, que nós, enquanto até em 2018 eu fazia parte da Comissão dos Direitos da Pessoa com Deficiência da OAB, que hoje o presidente é o nosso jurídico, doutor Diego,
e também era vice-presidente do Conselho Estadual da Pessoa com Deficiência e fazia parte do Conselho Municipal. Então, nós conseguimos criar a lei 10.118, que dispõe sobre a instituição do cadastro e a carteira de identificação da pessoa com o espectro do autismo. Então, assim, é uma propositura nobre, mas ela já existe, mas o vereador pediu vistas, né? Fica à vontade, se eu puder contribuir também. Inclusive, a carteira de identificação do autista no âmbito estadual aconteceu quando eu estava membro do governo do estado, o Marlon era meu parceiro lá como superintendente. Então, todo o segmento do autismo mobilizou junto com a OAB, com os conselhos, e nós conseguimos. E logo em seguida, o nosso agora saudoso prefeito Iris Rezende também sancionou no âmbito municipal. Obrigado, vereador William. Vereador Marlon. É uma grata satisfação, vereador Jefferson Abel. A sua propositura, muito nobre da sua parte, é muito importante a gente trazer para essa casa temas relevantes, como a sua ideia. Eu te parabenizo, é muito importante que a gente tenha essa sensibilidade. Inclusive, ressaltar também que o vereador William, na época, como gerente da promoção dos direitos da pessoa com deficiência na superintendência do Sistema Único de Assistência Social, o qual era o superintendente na época, conseguiu fazer avanços. Também a parabenizo, vereador William, por toda a sua luta, por todo o seu empenho em prol da causa. Quero parabenizar você por todas as conquistas. Você tem feito um trabalho muito bonito, inclusive, nessa casa. E quando eu vejo o vereador Abel também fazendo, tendo esse gesto, eu fico muito feliz e muito orgulhoso de estar aqui ao lado de dois vereadores preocupados com essa causa, que também é algo que a gente tem muita simpatia e é importante. Obrigado, vereador Marlon. Vereador Abel, questão de ordem. Presidente, quero agradecer aos nobres pares pela preocupação, né? Da gente não perder tempo aqui com o projeto. A questão do pedido de vista do vereador novo, vereador Mauro Rubi, é para a gente, de uma certa forma, discutir o projeto, ver como é que está sendo feito também a aplicação dessa lei que já existe, para a gente, de repente, não perder um projeto importante que possa ser executável e trazer o benefício a essas pessoas que têm o transtorno de autismo. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador Abel. Cumprimentar o vereador Ronilson Reis pela presença, sempre bem-vindo a essa comissão. E, desde já, passo ao próximo item da pauta, PL de número 175/21, que denomina de Geraldino Fernandes a área pública municipal destinada à praça, localizada na Alameda Ismerino Soares, no setor Faz Salveiro, município de Goiânia. A Procuradoria manifestou pela inconstitucionalidade por ausência de abaixo-assinado. Relator, vereador Isidio Alves, pela aprovação. Projeto em discussão, vereador Bruno Diniz. Senhor presidente, eu gostaria de compulsar os autos para verificar se essa questão já foi superada. Se não foi superada, eu quero apresentar um voto para converter esse projeto em diligência, permitindo que o autor suprima essa deficiência. Se não for feito, eu já me manifesto pelo arquivamento. Tá, então vou suspender a análise do presente projeto, enquanto o vereador Bruno compulsa os autos em razão do abaixo-assinado. Posteriormente, o projeto volta à pauta. Item 10, PL de número 210/2021, de autoria do vereador Sandy Júnior. Dispõe sobre a prioridade no atendimento às mulheres vítimas de violência de qualquer natureza no âmbito do município de Goiânia. Procuradoria da Câmara manifestou pela inconstitucionalidade por usurpar competências do prefeito. Relator, vereador Isidio Alves, pela aprovação. O projeto está em discussão. O projeto está em votação. Sou voracionista da comissão, os contrários se manifestem. Projeto aprovado. Item 11 da pauta, projeto número 173/21, de autoria do vereador Lucas Quitão, institui o dia da cannabis terapêutica no calendário oficial do município de Goiânia. Procuradoria manifestou pela constitucionalidade. Relator, vereador Isidio Alves, pela aprovação. O projeto está em discussão. Sei. O projeto está em discussão. O projeto está em votação. Favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Projeto aprovado.
Bruno Diniz. Vereador, você deu uma olhada nos autos? Não, não foi eu, não foi cumprido. Portanto, vou colocar o projeto novamente, o item 9, na pauta, e pedir de Vossa Excelência uma diligência para que o vereador cumpra. Tá. Então, solicito aos assessoria que possa fazer essa diligência, né, esse ofício ao vereador Lucas Quitão, para que faça juntada do abaixo-assinado, para que o projeto volte a entrar na pauta e tenha continuidade na sua tramitação. Então, projeto de item 12 da pauta, projeto número 183/21, dispõe sobre coleta e tratamento do chorume visando seu reaproveitamento para a produção de biogás, adubo em composteiras ou reuso. Provedoria manifestou pela constitucionalidade, relator William Meloso manifestou pela aprovação. O projeto está em discussão. Presidente, quero vista do projeto. Vistas do projeto, depois eu passo a palavra para o vereador Bruno Diniz. Vistas, pastor Wilson. Favoráveis por isso, como estão os contrários, se manifestem. Pedido de vistas aprovado. Palavra com o vereador Bruno Diniz. Senhor presidente, diante do pedido de vista do novo vereador pastor Wilson, eu vou deixar para me manifestar na sessão subsequente. Obrigado, vereador Bruno. Item 13, projeto de autoria da vereadora Leia Kleber, de número 82/2020, altera e acresce dispositivos na Lei 9.844/2016, que institui a Política Municipal de Proteção dos Direitos da Pessoa com Transtorno de Espectro Autista. Projeto havia sido aprovado em reuniões da CCJ e Comissão da Saúde na legislatura passada, mas levado em votação plenária, houve apresentação de emenda modificativa pelo vereador Thiago Ghiotti e, portanto, a presente emenda deve ser submetida à análise novamente da comissão. Portanto, Procuradoria da Câmara manifestou pela inconstitucionalidade da emenda apresentada pelo vereador Thiago, relator William Veloso, pela aprovação da presente emenda. O projeto está em discussão. Vereador Ronilson Reis. Senhor presidente, bom dia aos nobres pares da CCJ. Senhor presidente, eu queria pedir de Vossa Excelência a inversão da pauta no item